status de relacionamento? Aquele negócio do Facebook? A única pista que se tem, eu acho que é quando começa a série, ele abre nessa festa de Natal falando com a Laura. Naquele Natal, ele tá em busca de um amor, de um grande amor que seja eterno. Então, acho que é o estado da procura. Qual o status de relacionamento que a personagem começa? É namorando o Paulo. Qual o status de relacionamento do Cabral remediado? Eu não sei. Ele é apaixonado por uma mulher com quem ele já foi casado. Ele teria alguma liberdade sexual? Poderia ser chamado de um solteiro? A procura. Eita, Maria Alice começa a série Noiva do Leopoldo. E o resto é spoiler. Assistam.